Seja um palio de luz, três dobrados, sonha na campidão deste céu. Boa noite aos meus caros e caríssimos irmãos que integram os quadros de obreiros da loja simbólica Nova Era, situada aí no Oriente de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Eu tenho a imensa satisfação de me dirigir a todos para lhes apresentar um pouco da situação da nossa Amazônia em termos geopolíticos, em termos de desenvolvimento, em termos de preservação, em termos de proteção. Mas óbvio que para poder chegar lá, eu vou apresentar algumas ideias sobre a situação que vivemos no mundo de hoje, quais são as principais áreas de confronto geopolítico nesse mundo e as suas consequências para o nosso país. Inicialmente, as minhas congratulações pelos 60 anos dessa loja, ao meu tríplice fraternal abraço ao venerável mestre, aos irmãos primeiro e segundo vigilantes, né, aos mestres que têm assento no Oriente e a todos os integrantes do seu quadro de obreiros. Vamos, então, abordar esse sumário, vendo primeiro a situação geopolítica mundial, a Amazônia como espaço vital, a importância da geopolítica para a Amazônia, o que é o nosso Conselho Nacional da Amazônia Legal, as ações estratégicas prioritárias, né, que nós viemos empreendendo no sentido de cumprir a tarefa que nos foi dada pelo presidente Jair Bolsonaro, e algumas considerações finais. Esse é o mundo, né, que vivemos. E eu gostaria de chamar a atenção de todos para as grandes potências, Estados Unidos, a China hoje, com as duas principais potências econômicas e militares, a Rússia, a Europa Ocidental, nosso continente sul-americano, com o Brasil se destacando, a África ainda uma grande desconhecida. Eu peço a atenção de todos para olhar aqui uma área de importância geopolítica que é o mar da China. Temos o mar oriental e o mar meridional da China. A China, então, aqui considera isso como uma área de seu domínio, mas é contestada pelo próprio Japão em torno de ilhas que ficam aqui ao sul das ilhas Ryukyu, exatamente ao norte aqui de Taiwan, e essa área aqui da meridional, que eles chamam da linha das nove raias, que são um conjunto de ilhas que a China considera fundamental para o trânsito do seu comércio internacional. Observe que a China não tem liberdade de manobra para sair para o mar. Ela é bloqueada ou pela Coreia, ou pelo Japão, ou por Taiwan, ou pelas Filipinas, Borneo. Diferente de nós aqui no Brasil, né, que temos ampla liberdade de manobra para transitarmos no Atlântico Sul. China e Estados Unidos hoje disputam a supremacia tecnológica. E isso pode levar a algum conflito. Lembrem que no dia próximos aí, no dia anterior, na realidade foi na tarde, no dia 18 de março, houve uma reunião aqui no Alasca entre representantes do governo americano e do governo chinês. Eu lembro que desde 1949, quando Mao Tse-tung assumiu o poder aqui na China, né, os Estados Unidos da América têm seguidos contenciosos com esse país. Né. Eles levaram 20 anos praticamente sem se falar. As reuniões eram na Polônia, em Varsóvia, né, porque não haviam embaixadores em ambos os países. Então, esse conflito, essa disputa, ela pode parecer que é de hoje, mas ela não é de hoje. E a ascensão da China nos últimos 40 anos ameaça a hegemonia tecnológica e militar e econômica dos Estados Unidos da América. Temos a Rússia ainda como um ator também, onde o premier Vladimir Putin, exercita a sua musculatura, e a própria Rússia ela tem suas
né? Seus problemas fronteiriços com a China, aqui na região da Manchúria, né? A China tem problemas fronteiriços com a Índia, então é uma região instável geopoliticamente. Outra região instável do conhecimento de todos é o Oriente Médio, né? A confluência das três religiões monoteístas, né? E esse embate entre o islamismo radical e as demais culturas. Lembre que o Islã dominou todo o norte da África, entrou pelo sul da Europa e foi detido no ano de 1711 por Carlos Martel na Batalha de Poitiers, senão hoje toda essa área da Europa Ocidental seria um país islâmico, seriam países islâmicos. Hoje pode estar acontecendo um novo avanço com os imigrantes que vão do norte da África ou fugindo das guerras do Oriente Médio, muita gente saindo da Síria, né, e se dirigindo para a Europa Ocidental. Ainda destaco a questão da Turquia, né, e aí o problema da Armênia e do Azerbaijão. Vamos lembrar que no final da Primeira Guerra Mundial os turcos fizeram um genocídio com o povo armênio, e isso não é esquecido, em hipótese alguma. E outro espaço geopolítico, né, a África, principalmente a África Central, aqui a região do Congo, né, onde conflito não cessam jamais, né, em busca e na disputa pelos imensos recursos minerais aqui existentes. E lembrando que esses países africanos, principalmente os subsaarianos, né, ou seja, abaixo da linha aqui da Argélia, Líbia, Egito, etc., né, foram traçados no papel pelas potências colonizadoras na Conferência de Berlim de 1885. Ainda, né, esse espaço geopolítico importante aqui do nosso país e onde se destaca a Amazônia como uma área vazia, uma área de demografia muito baixa, né, e com enormes riquezas, como veremos mais adiante. Então, prosseguindo nessa nossa exposição, é importante lembrar que a sustentabilidade é um tema primordial do nosso século XXI. E o nosso país tem sofrido pressões a esse respeito, né? Mas nós somos um país agroambiental. Somos uma potência agroambiental, né? E alimentar. O Brasil hoje alimenta mais de 1 bilhão de pessoas no mundo. Ou seja, a nossa população mais 4 vezes o tamanho dela. Temos uma matriz energética limpa. O grande problema dos países industrializados está aqui, que nós não temos. Né? Quando se fala na redução da emissão dos gases de efeito estufa, né, para os países industrializados, significa a famosa transição energética. Sair de uma matriz energética poluente, à base de carvão e petróleo, para outra que seja limpa, à base da energia eólica ou da energia solar, né? Que é o grande problema dos países industrializados e é o que eles enfrentam para poderem cumprir as metas que se colocaram dentro do acordo de Paris. Nós temos a legislação ambiental mais avançada, o nosso Código Florestal, e todos aqueles aí que residem no Mato Grosso do Sul sabem muito bem disso. Existem meia dúzia biomas no nosso país. Além da Amazônia, nós temos a Caatinga, nós temos o Cerrado, nós temos o Pantanal, nós temos a Mata Atlântica e nós temos o Pampa Gaúcho. 84% da vegetação da Amazônia está preservada. O bioma Amazônia, né, que tem 4,2 milhões de quilômetros quadrados, ou seja, quase a metade do território brasileiro, é do tamanho do território da União Europeia. E muitas vezes as pessoas não se dão conta desse tamanho da nossa Amazônia. Né? E ela tem uma produção local que abastece os mais de 500 municípios lá existentes. Necessitamos, então, uma política de Estado para a Amazônia. Na realidade, a Amazônia tem várias políticas dispersas, né, por diferentes entes da federação, né, e dentro do governo central, dividido pelos inúmeros ministérios que têm algum tipo de atividade voltada para a Amazônia. Então, aí a necessidade de haver uma coordenação e integração.
temos vivido um aumento do desmatamento que veio crescendo a partir do ano de 2012 e a partir de 2019 se acentuou. Há uma ausência do Estado de Direito pela amplitude da Amazônia. Então, senhores, observem que a Amazônia é metade do nosso território. Nós herdamos uma divisão espacial que não é a melhor. Um exemplo aqui para que todos tenham consciência. A área territorial, né, continental dos Estados Unidos, ou seja, tirando o Alasca, ela é praticamente similar à nossa do Brasil. E lá dentro tem 48 estados mais o Distrito Federal. E nós aqui temos 26 mais o Distrito Federal. Só isso mostra o gigantismo dos nossos estados e a dificuldade, então, para que haja uma coordenação e controle por parte dos governadores. Senhores, imaginem que somente o estado do Pará é 3 vezes o tamanho da Alemanha. E um município do Pará, que é Altamira, é maior que Portugal. Imagina o prefeito de Altamira. Ele mal controla as ruas da cidade dele. Imagina controlar um município como um todo. Dificuldade, então, dos órgãos de segurança, que têm uma certa debilidade, para realizarem a fiscalização ambiental. E, num território vasto, as irregularidades fundiárias são muitas. Ocupação desordenada. O Estado brasileiro também tem sua culpa nisso, porque ao longo dos anos 70 e 80 do século passado, deslocou inúmeras famílias para a Amazônia e praticamente as abandonou à própria sorte, até hoje não lhes dando o título de terra, tão fundamental, e todos aqui têm consciência disso, para que esse proprietário tenha acesso a financiamento ou assistência técnica rural. Uma estratégia abrangente que nós estamos construindo para mobilizar o executivo, legislativo, judiciário, governadores, setor privado e sociedade local. E, óbvio, sofremos uma campanha internacional que alinha 3 interesses. Um são os interesses políticos, não é? Que, amalgamados na esquerda mundial e apoiados pela esquerda brasileira, buscam sempre prejudicar a imagem do governo do presidente Bolsonaro, né, tentando apresentá-lo para o restante do mundo como um indivíduo descompromissado com a proteção ao meio ambiente e, mais ainda, como um indivíduo que não tem respeito pela vida humana. Né? Então, são os interesses políticos. Os interesses econômicos, centrados em cima de buscar bloquear a nossa enorme capacidade do nosso agronegócio. Né? O nosso agronegócio é imbatível. Os outros países não têm como competir para a gente. Então, buscam, por meio de barreiras não tarifárias, né, cercear de todas as formas a nossa produção agropecuária. Né? E os interesses ecológicos, que eu costumamente chamo de os bolsões sinceros, porém extremamente radicais. Então, esses interesses hoje fazem uma enorme pressão em cima do Estado brasileiro. Agora, vamos olhar por que a Amazônia, não é, é tão comentada no resto do mundo, a importância da Amazônia. Não é? Os poderes hegemônicos, não é, eles sempre dependeram de acesso irrestrito aos recursos naturais estratégicos. Por que os Estados Unidos avançou tanto? Por ser um país que aliou a capacidade de produção à existência de recursos naturais. Mas eles são finitos. Observem que eles iniciaram a produção de petróleo pelos métodos normais, né? A partir de determinado momento viraram grandes importadores de petróleo e depois que descobriram a produção por meio do fracking, né, do gás, do xisto, né, eles voltaram a ser uma potência petrolífera. Então, o acesso a recursos naturais é importantíssimo. Restam poucos espaços vitais no mundo. Né? Aí nós temos a região ali da Ásia Central, da Bacia do Mar Cáspio, a nossa Amazônia e a África. A Amazônia com uma grandiosidade territorial. Não podemos olhar a Amazônia só como a Amazônia brasileira. Existe a Amazônia peruana, a Amazônia colombiana, a boliviana, a venezuelana, etc. e tal. Água. Mais à frente eu vou abordar com mais detalhe esse assunto.
né? Já me referi à riqueza de recursos naturais e à exuberância da biodiversidade. Hoje, a nossa avaliação é que só conhecemos 5% da biodiversidade da Amazônia. Os outros 95% ainda estão por ser descobertos. E aí entra a questão da biopirataria, porque as pessoas transitam pela Amazônia praticamente sem nenhum controle, gente que vem de todos os lugares do mundo, uma folhinha que um camarada daqueles leve dentro de um livro embora do Brasil, né, pode significar muito recurso, né, em termos de pesquisa. E lembro sempre que a China, uma potência econômica, né, está contextualizada nessa realidade global e ela necessita de acesso a recursos naturais estratégicos. Então, isso é alvo das políticas, da política externa chinesa. Questão da água. Há algum tempo ainda eu estava na ativa no Exército e eu falava para os meus jovens subordinados. Daqui a 20 anos, 30 anos, as guerras serão pela água. Muitos de vocês que estão aqui vão matar e morrer pela água. E é o que nós vemos hoje já no norte da África, na Índia, escassez de água, no norte do México, várias regiões, né, onde a questão da água é uma questão de problemática. Tá? Então, a expansão da população, né, a poluição, a escassez. Né, a água disponível no planeta, 70% dela destina-se à agricultura, 22% para a indústria e apenas 8% é para o uso humano. Nós, Brasil, somos detentores de das maiores reservas de água doce do planeta. Nós vamos vender água em algum momento, porque além da exuberância dos nossos rios, não é, temos dois enormes aquíferos subterrâneos. O Guarani, que é compartilhado com nossos vizinhos do Mercosul e tem parte dele aí no território de Mato Grosso do Sul, e o Alter do Chão, que se situa na região da Amazônia, no Pará e no Amazonas. Lembro também que o terreno na Amazônia, né, é do período pré-cambriano, ou seja, favorável aos recursos minerais. O nosso presidente, Jair Bolsonaro, costuma dizer que no subsolo da Amazônia existe uma tabela periódica de todos os metais que tem lá existentes. E, obviamente, já me referi à riqueza da nossa biodiversidade. Então, a importância de geopolítica é de termos uma estratégia para a Amazônia, gerenciarmos esse estoque de recursos estratégicos e utilizarmos esses recursos, obviamente, respeitando a nossa legislação, o nosso código florestal e a preservação do meio ambiente. Né? Interesses que estão expressos nas estratégias de outros países e instituições internacionais. Né? E muito protecionismo por parte dos europeus em relação ao nosso agronegócio. Eu costumo conversar muito, né, com representantes desses países e digo, olha, vocês têm indústria avançada, produzem produtos de enorme valor agregado que trazem aqui para o nosso país. Né? Agora, a nossa vantagem, o nosso hard power, vamos dizer assim, é o nosso agronegócio. Então, é o equilíbrio que tem que ser buscado nas relações comerciais entre países. Também aqui dentro do nosso país, né, interesses menos republicanos. O pessoal perde uma eleição e não se conforma. A alternância do poder, né, a esquerda saiu do poder e não se conforma. Né? Desde o dia menos um do nosso governo, é um ataque incessante às ações governamentais e mais ainda à pessoa do nosso presidente. Tá? E a apropriação, né, do que os grupos de ecologistas e ambientalistas chamam hoje de capital natural ou capital intangível, que é toda aquela riqueza da Amazônia e que fica apropriada e como se fosse uma reserva de mercado que não pode ser utilizada. Também temos que ter uma estratégia, né, que evite essa troca de provocações, né, em nível internacional. Temos que dialogar em alto nível e fazer valer os interesses do nosso país, os nossos objetivos nacionais permanentes.
né? E aí, entre eles, está a integridade do nosso patrimônio. O patrimônio é nosso, o patrimônio é do Brasil. Qual seria a melhor estratégia, então? Assegurar a nossa soberania por meio da coordenação e integração das políticas públicas já existentes e por meio da ação do Conselho Nacional da Amazônia Legal, organismo que existia desde 1995, mas nunca tinha sido ativado. Foi, então, reativado no ano passado, né, em fevereiro de 2020, pelo presidente Bolsonaro, e que me atribuiu a tarefa de presidir esse conselho. Então, o conselho, ele é integrado por esses ministérios, né? Então, a Casa Civil, Ministério da Justiça e Segurança Pública, Defesa, Relações Exteriores, Economia, Infraestrutura, Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Minas e Energia, Ciência, Tecnologia e Inovação e agora o Ministério das Comunicações pelo desmembramento dos dois. Meio Ambiente, Desenvolvimento Regional, Secretaria-Geral da Presidência, Secretaria do Governo e Gabinete de Segurança Institucional. Eu gosto sempre de destacar que existem várias Amazônias, né? Temos aquilo que é a Amazônia Legal, né? Aqui abrangida nessa área toda, né? E que ela abrange, além do bioma Amazônia, propriamente dito, né? Ela abrange parte do Cerrado, que está aqui no Mato Grosso, no Tocantins e no Maranhão. Essa Amazônia Legal é uma criação da época do governo do Getúlio Vargas, na década de 50, como uma estratégia de desenvolvimento para essa região. Temos o bioma, né? Aqui está o bioma Amazônia. Então, aqui é a floresta. Lendo engano, existem 22 tipos de florestas diferentes dentro do bioma Amazônia, além de savana e outras vegetações típicas de cerrado, manguezal, etc. Então, muitas vezes as pessoas têm uma ideia errada, que isso aqui tudo é uma floresta tropical. Não! Elas têm suas diferenças e suas nuances, cada área com sua característica. E temos a Pan-Amazônia, né, que é a Organização do Tratado de Cooperação Amazônica, né, criado em 1978, e é o único organismo multilateral que tem a sua sede aqui no Brasil, a sede é aqui em Brasília. Né? Abrange os nossos vizinhos, né? Bolívia, Peru, Colômbia, Venezuela, Guiana, Suriname e a França, por meio da Guiana Francesa. Né? Eu quero destacar aqui também que nós temos três Amazônias aqui dentro da nossa Amazônia. Temos uma área antropizada, que vai aqui do centro-norte de Rondônia, pega o norte do Mato Grosso, sul do Amazonas, sul, sudeste e leste do Pará. Aqui foi o avanço, ao longo dos anos 70, 80 e 90 do século passado, da fronteira agrícola, além de ter gente que já explorava a pecuária e a agricultura desde épocas, não é, de tempos imemoriais, né? Temos aquilo que é a Amazônia Central, entre aqui o rio Xingu e o rio Madeira. Essa é uma região que nós consideramos hoje que tem que ser aquela que impede o avanço do desmatamento ilegal. E a região totalmente preservada da Amazônia Ocidental, que vai do rio Madeira às nossas fronteiras. Quais são as estratégias, as ações estratégicas que foram prioridades para o nosso conselho? Efetividade no combate aos ilícitos ambientais e fundiários, ou seja, reduzir desmatamento e queimada, fortalecer os órgãos de combate, buscar fontes de financiamento, sejam elas nacionais, internacionais, públicas ou privadas, o ordenamento territorial, monitoramento dos ilícitos, ou seja, a melhoria dos nossos sistemas de satélites. Vamos lembrar que há pouco mais de um mês foi lançado o satélite Amazônia 1, né, produzido aqui pelo nosso Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais e lançado em parceria com a Índia. E, óbvio, o estímulo à inovação e à bioeconomia para alavancar o desenvolvimento sustentável da nossa Amazônia. Esse é o mapa estratégico do nosso conselho.
E o que eu quero destacar aqui é o quê? Os nossos eixos de trabalho. A preservação, a proteção e o desenvolvimento. A preservação, com a tarefa principal de promover o uso sustentável do bioma. A proteção, ampliando a presença do Estado. E o desenvolvimento, promovendo a prosperidade socioeconômica sustentável da Amazônia e a questão internacional com a organização do Tratado de Cooperação Amazônica. Quais são as entregas? Né? Qual é o estado final desejado? Um impacto ambiental, com cumprimento das metas globais e o controle de desmatamento e queimada. Só aquilo que é permitido pela lei. Impacto econômico. Aproveitar, né, os recursos naturais e minerais de forma sustentável. E uma gestão compartilhada das políticas públicas. O impacto social. Inclusão social e cidadania dos 30 milhões de brasileiros que lá vivem. Presença do Estado, o impacto na soberania. E fortalecer a imagem do nosso país. Essa é a principal área do desmatamento. Coincide com aquela área de antropização e parte da Amazônia Central que eu falei para os senhores anteriormente. Então aqui está a prioridade das nossas ações de combate, né, ao desmatamento. O nosso planejamento, então, marco inicial a criação do Conselho. Ano passado, o lançamento da Operação Verde Brasil 2, que se encerra agora no dia 30 de abril, e a partir do dia 1º de maio, até o final desse período de governo do presidente Bolsonaro, nós lançamos o Plano Amazônia 2021-2022, com o emprego maciço das nossas agências civis, atuando naquelas áreas primordiais, principais, onde sabemos que ocorrem as ilegalidades e buscando chegar a uma redução de 50% do desmatamento em relação aos números de 2019. Finalizando esta minha apresentação, eu só queria chamar a atenção de todos para os seguintes aspectos. Em primeiro lugar, lembrar que o nosso governo ele está pautado por aquilo que são os pilares da civilização ocidental. O Pacto de Gerações, e na questão ambiental o Pacto de Gerações ressalta. Por quê? Nossa geração não pode esgotar os recursos do planeta, nem destruir o ambiente que nós vivemos, sob pena de nossos filhos e netos não terem como prosseguir a sua vida. Então, o Pacto Geracional é fundamental. A democracia como valor e como objetivo sempre a ser perseguido. Dentro do capitalismo, democracia e o capitalismo, um opera em sinergia com o outro. O Estado de Direito, né? Ou como se diz em inglês, the rule of law, o primado da lei, a lei valendo para todos. Não pode ter gente que tem condições de pagar bons advogados, não para dizer que ele é inocente, mas para desqualificar processo e, consequentemente, libertar bandido. A lei tem que valer para todos. E uma sociedade civil forte, onde se insere a nossa sagrada ordem e o trabalho que todas as nossas lojas realizam em prol da humanidade, em prol de um país melhor. E, finalmente, eu lembro que nossas ações de governo buscam o equilíbrio fiscal e produtividade, né? Segurança pública e cidadania, e queremos deixar um legado de políticas para o Estado brasileiro e não única e exclusivamente de governo. Lembrando que temos que mudar. Quando a gente fala quem quer mudança, eu tenho certeza que todos levantam a mão. Mas quem quer mudar? Todos nós temos que dar a nossa parte para que cheguemos ao estado final desejado. E concluindo, esta frase do poeta espanhol Antônio Machado. Caminhante, não há caminho. Faz-se o caminho andando. Muito obrigado e, mais uma vez, parabéns pelos 60 anos da loja Nova Era e meu tríplice fraternal abraço a todos.
Seja um palio de luz, três dobrados, sonhar, campeão de